7h34, ainda falando sobre esse assunto, sobre animais, o projeto Encoleira Cão tem atuado no combate à leishmaniose no município de Três Lagoas. Agora, os agentes do controle, do Centro de Controle de Zoonoses, do CCZ aqui de Três Lagoas, estão dando início à quarta etapa que terá novidades. Vamos acompanhar essas novidades na reportagem do Emerson William. O Dionísio é pai de três pets. A Sol, a Princesa e o Billy. Ele mora no bairro Vila Alegre e há nove meses participa do projeto Encoleira Cão, que protege os animais contra a leishmaniose. O principal benefício para ele é a saúde tanto dos cães quanto de quem convive com os animais. Eu sempre gostei de cachorro, mas esse programa aí é bom mesmo para evitar muita doença, não só nos cachorros, como na gente. Eu tenho criança, né? A gente tem que prevenir. A gente tem que prevenir doença, não é só da gente, sim para os animais, para as outras pessoas não chegarem, pegar ficar doentes. Dionísio já revela ter perdido uma cadela para a doença. Viveram, vieram buscar, levaram, deram a gestão primeiro, fizeram um tratamento, depois levaram para. coisa aí, era para né? A gente sentiu muito, que a gente era desde criancinha, desde pilhotinha, né? A gente cuidava dela, nós sentimos mesmo, eu, ela e os meus meninos mais velhos, que ainda tá os queridos não estão lá ainda. A gente. Ficou muito sentido mesmo. O Centro de Controle de Zoonoses de Três Lagoas está realizando a quarta etapa do projeto em coleira cão. Nesta fase, os agentes estão indo até as residências de moradores que são tutores de cães e fazendo a troca das coleiras já colocadas anteriormente. O aparelho tem a duração de seis meses. O projeto percorre três bairros aqui do município de Três Lagoas: Santa Rita, Santa Júlia e aqui no Vila Alegre. E só nessa região, 129 cães já estão encoleirados. A novidade nesta etapa é a implantação do microchip nos animais que ainda não contam com o dispositivo. Ambos os serviços são realizados de forma gratuita. O coordenador do Centro de Controle de Zoonoses, Everton Ottoni, explica o motivo da escolha destes bairros para a execução do projeto. São vários pontos na análise que foi levantada. Casos humanos de leishmaniose, a densidade populacional dessa região, é, casos de leishmaniose canina. São vários pontos que chegou a essa conclusão e foi determinado né, através do estudo esses três, é, essas três regiões ali determinadas. Para que possa ser aí feito esses oito ciclos, para que faça depois aí um fechamento, né, um levantamento sobre os resultados que serão obtidos. O programa é dividido em fases ímpares e pares. Nas ímpares, é feita a triagem e a coleta de sangue do animal, nos quais são realizados exames diagnósticos para leishmaniose. As fases pares, como a atual, são apenas de troca de coleira e cadastro de novos animais. Caso haja novos residentes em alguns dos três bairros. Moradores que residiam nestes bairros, mas mudaram de endereço, já não têm mais direito à coleira gratuita. O coordenador destaca que os moradores que fazem parte do projeto precisam ter maior cuidado com o aparelho, que, após colocado, não deve ser retirado ou lavado. Nós estamos com alto número é, de, de não encontrar quando volta na próxima etapa, animais com coleiras. Estamos com uma porcentagem estimada de 40 até 65% de perca de coleira. Então, assim, essas coleiras não podem ser destinadas para outros fins, né? não podem ser comercializadas, é ali exclusivamente para os animais desses tutores dessa determinada região. Então se tirou, está perdendo, o animal está perdendo de ter o benefício ali que é a proteção contra a leishmaniose. É, e isso não dá o direito de ter uma segunda coleira dentro do prazo de seis meses. Perdeu, não tem outra. Para os próximos dias, devem ser realizadas ações de plantão para a troca das coleiras em residências não atendidas nos bairros Santa Rita e Vila Alegre. O programa Em Coleira Cão é uma parceria entre governo federal, estados e municípios para atuar na força-tarefa de combate à leishmaniose. 7h38 agora, vamos ao intervalinho e a gente já volta com mais informações.